Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Arthur Games gravando mais um vídeo no canal. E hoje pessoal, eu tô no meu canal secundário Baren 124. Hoje pessoal, vamos jogar Super Bad Adventure Multiplayer. Eu não sei qual é a parte que eu esqueci, mas vou ver depois. Hoje rapaziada, eu tava vendo no YouTube, na casa do meu amigo, que o trailer, o segundo trailer, mano, ó, filho também já. Ó. Aí eu percebi um negócio, rapaziada, que a gente nem percebeu, eu não percebi. Outras pessoas devem ter percebido. O som do jogo, rapaziada. Algumas áreas, todos os lugares mudaram o som, rapaziada. Hoje, rapaziada, vamos ver. Vou aumentar o volume, vou baixar o volume do jogo. Não o jogo todo, a música. Vamos ver só o efeito sonoro do jogo. Hoje não vou falar muito, só no final do jogo. Então vai deixando seu like, se inscrevendo no canal. E rapaziada, vamos lá nas minas sem música, só pra ver os sons novos. Então vamos começar. Começou já, rapaziada. Falou. Recebe o primeiro-ministro britânico no Air Force One. Alguém nos quer.
Pai, eu não quero comida. Aí, o patrão. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Que você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Ah, mano, o som ficou muito doido, velho. O som ficou muito bacana, velho. Então, pessoal, falou. Tchau, tchau. Ficam aí.